Há vários anos nós temos feito um trabalho para conscientizar as pessoas de que está chegando um grande colapso econômico, mas poucos levam a sério ou se preparam para esse dia. Você foi surpreendido com os últimos protestos dos caminhoneiros em função da alta do combustível, do diesel no caso? Nós, aqui mesmo onde moramos, passamos por diversas situações onde as estradas estavam bloqueadas, pneus Ateados com fogo, você vê inclusive aqui situações em que o policial teve que atirar em manifestantes. Uh, nós vemos a alta do combustível, ou a escassez, ou a falta completa dele nos postos, a alta dos alimentos, todo esse transtorno, esse caos, ele está relacionado com fatores ainda maiores que estão por vir. Agora você vai entender a relação entre a crise do combustível com o colapso econômico e o estabelecimento da nova ordem mundial. Mas vamos entender um pouco como tudo isso está relacionado. Quando descoberto no início do século XX, o petróleo passou a ser a fonte de energia mais utilizada pelas nações. Isso em meados de 1900 e pouco. Hoje estamos em 2018. E adivinhe qual é a fonte de energia ainda mais utilizada pelas nações? Sim, queridos. É esse combustível fóssil obsoleto e ineficaz que continua sendo o a força que move toda a economia, que move toda a, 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 o funcionamento do sistema atual. Não porque não haja outras fontes, mas porque o sistema assim colocou para que eles pudessem continuar lucrando. Agora vamos entender quem está por trás de tudo isso. Bom, no início de todo ou a descoberta desse tipo de combustível haviam pelo menos sete empresas que dominavam esse mercado, e adivinho, companhia dos Illuminati, pelo menos é, cinco delas americanas. Vejamos, eles eram chamados de Sete Irmãs né, no início de tudo, e era a Standard Oil de Nova Jersey, conhecida como ESSO ou Exxon nos Estados Unidos. A Standard Oil da Califórnia, hoje é parte da Chevron. A Gulf Oil, que também é parte da Chevron. A Mobil, muito conhecida por nós. né, E a Texaco, ou a Texaco, aí, que nós vemos nos postos. E uma britânica, a British Petroleum. E uma anglo-holandesa, a Royal Deutsche Shell. E aí o que aconteceu? Houve a crise dos anos 60, 70, melhor dizendo, quando num acidente lá nos um dos oleodutos na Síria eles impediram desses desses é, estrangeiros entrarem lá na terra deles e aí o preço disparou e o que acontece desde então o petróleo vem sendo institucionalizado né ou nacionalizado por essas nações e as maiores Arábia Saudita Irã e isso foi um golpe né, nesse sistema Illuminati de controle desse combustível, já que eles fundaram a OPEP, né, que é uma espécie de organização desses países portadores de petróleo ou, ou, fundamentalmente, países árabes. Será que uma exclamação apareceu na sua cabeça agora? Porque é exatamente onde estão é, travando guerras. Em função do poder do, do ouro negro, o petróleo. Por isso a crise na Síria, por isso a guerra do Golfo, a invasão no Kuwait, no Iraque e agora essa situação com o Irã. Então o que, é que vai acontecer? Com esses conflitos no Oriente Médio, a tendência é que, em um determinado momento, eles façam o que eles já fizeram no passado. Se você investigar um pouco a história, nos anos 70, essa crise gerou diversos conflitos. Inclusive, uh, esse, essa investida contra Israel, que foi dada né, em 67, a tal uh, da Guerra dos Seis Dias, teve a ver com essa crise do petróleo, né, em que os países. É, dessa religião aí, das capas pretas, resolveram atacar Israel e todos os aliados de Israel, como um boicote, né é, porque envolveu a questão do petróleo. E sem falar que o Brasil também sentiu essa crise nos anos 70. Aí você vê o na capa da Veja de 73 a matéria petróleo, uma arma decisiva na guerra, ou seja, esses países utilizaram o petróleo como uma maneira de retaliar o ocidente. Aonde vamos chegar aqui no Brasil em relação a essa crise? Quando o petróleo começar a diminuir, quando houver um embargo lá do Oriente Médio em relação à exportação desse petróleo? Nós vamos sentir amargamente os efeitos aqui nesse país. Você viu o sufoco das pessoas tentando abastecer, não encontrando combustível. Você viu o sufoco das pessoas encontrando combustível de até dez reais um litro. Imagine se um embargo gigantesco acontecer em função desses conflitos no Oriente Médio, com, como o Trump está alavancando ainda mais essa situação ultimamente. Imagine como ficará o Brasil nessa situação. Sim, queridos. Nós vamos chegar a um colapso econômico total. Todas as máquinas, todo o sistema de transporte, ele funciona à base de petróleo. E sem petróleo, não tem plantio, não tem colheita, não tem transporte de mercadorias, as prateleiras vão esvaziar. O que vai acontecer então? Um colapso econômico mundial vai dar lugar à chamada nova ordem mundial, uma solução para todo esse problema. Para que as pessoas possam ser coagidas a vender suas almas em troca de comida, em troca da sobrevivência. Agora você está entendendo na pele como tudo isso vai se desenvolver até chegar a um ponto crítico em que um falso Salvador irá aparecer no cenário mundial para resolver todo esse problema. E tudo se dará lá, no Oriente Médio. É de onde vem esse petróleo? É onde. A arma decisiva nesta guerra vai ser utilizada. Compartilhe esse vídeo, curta, não seja relapso, prepare-se para a crise que está vindo. Principalmente volte-se para o Criador, busque arrependimento, busque obedecer os mandamentos do Criador, porque o fim está próximo.